Brasil. Entra aí. Thank you.
Fica por aí, fica por aí. Por aí. Tá bom. Isso aí. Ô,
olha isso. Passou, passou. Anda, vamos ganhar a bola agora, vamos ganhar, vamos ganhar. Vamos ganhar a bola.
Vamos, Joaquim, vamos! Vamos,
calma, espera bem a bola. Thank you.
Sou treinador. Era penalti aí, eu acho que era penalti. Você está a ver mal. Fecha, fecha, vamos.